Olá, boa tarde. Dois coletivos foram incendiados agora há pouco aqui em Vitória. Um deles foi na praia de Camburi e outro na região de Maruípe. Esses incêndios foram criminosos. A repórter Glaciere Carrareto está ao vivo aqui com a gente e tem todos os detalhes. Né, Gla? Fala pra gente, minha amiga. Boa tarde. Boa tarde, Luciano. Boa tarde a todos que nos assistem no Tribuna Notícias. Foi isso mesmo. Por volta de 10h20 da manhã, o coletivo da linha 572, que liga Laranjeiras a São Torquato, foi incendiado aqui na Avenida Dante Michelini, em Vitória. É a principal que faz, é a avenida que contorna a orla de Camburi. Cerca de 15 pessoas estavam dentro do coletivo, mas o motorista, eles foram obrigados a descer do coletivo depois que dois criminosos invadiram o ônibus e atearam fogo. Eles jogaram gasolina pelo coletivo e então colocaram fogo. Eu conversei com uma passageira e também com o motorista do coletivo e eles contaram o que foi esse momento de terror. Vamos conferir. Subiram dois indivíduos, um com mochila, outro com a sacola, antes da roleta, e aí ele já gritou, desce. E aí as pessoas começaram a correr, ele passou por debaixo da roleta e começou a jogar gasolina por todo o ônibus. É difícil até falar. Porque a gente tá trabalhando. A gente trabalhando em busca do sustento, aí chega a pessoa e faz uma coisa dessa, entendeu? A gente vê um bem da empresa, a gente destruído. Não é fácil. A gente viu aí o depoimento bem emocionado do motorista que viveu toda essa situação. Ele é motorista há 22 anos, ficou bastante assustado com tudo o que viveu. Uma equipe do Corpo de Bombeiros chegou rapidamente aqui no local. Foram cerca de 10 minutos combatendo o incêndio para apagar todas as chamas. O trânsito aqui da Avenida Dante Michelini ficou bem complicado durante o combate às chamas, mas agora já flui normalmente. A gente recebeu agora há pouco também, Luciano, a informação de que um ônibus há cerca de 30 minutos foi incendiado na altura de Maruípe. Um coletivo da linha 506, que faz a linha Laranjeiras a Itacibá, com cerca de 20 pessoas dentro, foi cercado por quatro criminosos. Eles mandaram novamente que todos os ocupantes saíssem do coletivo e atearam fogo. Mais informações a gente vai conferindo ao longo do dia para levar todas as informações para os nossos telespectadores. Valeu, Gla. Obrigado pelas informações, viu? Bom trabalho para você. A gente espera que esse problema seja resolvido logo, né? E esse incêndio ao coletivo pode ter ligação com o tiroteio que aconteceu na região do bairro da Penha. Um suspeito foi morto durante o confronto. Após a morte, bandidos atiraram em uma unidade policial do bairro. A imagem feita por morador mostra vários policiais militares descendo o Morro da Penha logo após o confronto com traficantes. Eles carregam o Iago José Costa dos Santos, de 22 anos, que está baleado. A troca de tiros ocorreu na noite desta sexta-feira, logo após policiais da Força Tática serem atacados por criminosos no alto do bairro. A Polícia Militar havia recebido a denúncia de que bandidos armados, ligados ao 1º Comando de Vitória, estariam na pracinha do bairro ali, ostentando essas armas e intimidando, então, moradores que estavam ali na região. Vídeos também com armas teriam sido publicados em redes sociais, no intuito de afrontar a Polícia Militar. Militares da Força Tática resolveram ir até o bairro. Quando eles passavam pelo Beco 11, acabaram sendo recebidos a tiros. Há um confronto estendido por alguns minutos. Cessada e estabilizada essa situação, a gente verifica que um dos infratores foi alvejado. Esse infrator portava um armamento 9mm, um carregador do tipo goiabada. Outros indivíduos, inclusive com arma longa, que confrontaram com a polícia, lograram o êxito na fuga. Foi feito socorro desse indivíduo. E no hospital foi constatado que ele veio a óbito. Iago foi socorrido com vida para o Hospital São Lucas, em Vitória, mas morreu ao dar entrada no local. Após a morte do suspeito, traficantes novamente confrontaram a Polícia Militar. DPMs dos bairros da Penha e São Benedito foram alvejados por tiros. Com certeza, muita ousadia. Qualquer ataque contra a instituição militar, qualquer ataque contra o Estado,
dentro da legalidade ela vai ser revidada, dentro da legalidade a gente vai reprimir essas ações. Iago, segundo a polícia, tinha uma ficha criminal extensa, possuía passagens por tráfico de drogas, porte ilegal de armas e associação ao tráfico. A primeira passagem pela polícia foi em 2017. Horas antes de ser morto em confronto com a PM, Iago postou um vídeo onde ostentava uma pistola municiada. Iago é um indivíduo envolvido diretamente no tráfico do Complexo da Penha, considerado um dos gerentes do Beco 11, que é uma região dentro do morro, com passagens pela polícia desde 2017, acima de 11 passagens pela polícia, todas essas passagens por porte ilegal ou envolvimento com o tráfico de drogas da região. Então não é um indivíduo coitadinho, vítima da sociedade. Ele é um indivíduo infrator que confrontou com a polícia, foi alvejado e veio a óbito. Após o confronto, bandidos teriam ameaçado atear fogo em veículos. O policiamento nas duas comunidades e nas avenidas Leitão da Silva e Marechal Campos foi reforçado. Qualquer tentativa de agressão contra a polícia militar, contra o Estado, ela será dentro da legalidade reprimida. Nosso policiamento está reforçado. Se tiver qualquer tentativa de queima de ônibus, vamos reprimir dentro da legalidade. É isso aí. Informações sobre os suspeitos podem ser repassadas ao Disque Denúncia 181. Agora um alívio para moradores da região de Jardim da Penha, em Vitória, hein? Estão na cadeia os suspeitos de fazer parte de uma quadrilha que sequestrava as vítimas e exigia que elas fizessem transferências de dinheiro via Pix. Os suspeitos tinham acabado de manter uma médica como refém. Correria, armas em punho, tensão, trânsito parado em plena orla de Camburi e reforço aéreo. A perseguição foi na Avenida Dante Michelini, em Vitória. Os alvos, 4 criminosos. A quadrilha fazia sequestros relâmpagos em Jardim da Penha, área nobre da capital. Nós sabemos a informação de que o veículo Toro Vermelha havia sido tomado em assalto com restrição da liberdade da vítima. Nesse momento, começamos a fazer as buscas na região de Jardim da Penha. O vídeo monitoramento conseguiu fazer uma varredura no local do ocorrido e conseguiu pegar 2 placas de veículos semelhantes, 2 Toros Vermelhas. Um desses veículos foi visualizado aqui na orla de Camburi por uma das guarnições da GAOP, da Guarda de Apoio Operacional. Foi realizada a abordagem e eles tentaram evadir do local. A vítima do dia era uma médica de 51 anos. Nessas imagens, ela aparece no banco do motorista do carro. Um bandido atravessa a rua, já sacando uma arma da mochila. Ele entra no veículo e rende a médica. Ela abre a porta para tentar escapar, mas outro criminoso se aproxima. Ele manda a vítima ir para o banco de trás e assume o volante. Na hora que eu entrei, eles entraram ao mesmo tempo, entraram juntos, não estavam me vigiando, né? Entraram juntos e aí ele sequestrou o revólver e pediram todos os meus documentos, pegou tudo, e me gritando, me xingando, me ameaçando. Aí rodaram um pouco aí dentro do Jardim da Penha, eu falei, leva o carro, me deixa embora, mas não deixar, falou que ia me levar para a serra, que eu não ia embora tão cedo. A médica passou 40 minutos nas mãos dos sequestradores. Foram levados cartões e R$ 2.000. Pessoas que vivem em situação de rua, ali onde a médica foi abordada, assistiram à cena e pediram ajuda. Eles foram até comércios da região e pediram para que chamasse a polícia. Foi a partir desse acionamento que a médica foi libertada e os suspeitos presos. Entre os presos estão um adolescente de 17 anos, Cauã Silva Alvarenga, de 18, e Maicon Damasceno Lopes, também de 18 anos. No momento da prisão, Maicon chegou a dar nome falso. Uma réplica de pistola e 3 celulares foram apreendidos. Eles tentaram jogar fora, mas a gente visualizou e conseguiu recuperar. O quarto integrante do bando é João Vitor Almeida, de 24 anos. Ele foi localizado pela Polícia Militar dentro do bueiro de esgoto de um prédio em Camburi. Com este caso, já são pelo menos 8 sequestros relâmpagos em Jardim da Penha, em apenas 2 meses. Na quarta-feira, o alvo foi uma vistoriadora de imóveis. Ela havia saído desta imobiliária e entrou no carro estacionado. Os bandidos a renderam enquanto ela conversava no celular. Depois de 1 hora e meia refém, a vítima foi abandonada em Santa Marta.
Por oportunidade, devia estar andando pelo bairro procurando situação similar, mas encontrou uma vítima potencial, a mulher mexendo no celular, às vezes não estava atenta ao que estava acontecendo ao seu redor, ele acabou a fazendo de vítima e cometeu o roubo. Você também viu no Tribuna Notícias o desespero que essa dona de casa de 60 anos viveu. Ela foi abordada quando saía de casa. Os ladrões levaram 12 mil reais. Eu estava saindo da minha garagem quando os dois menores entraram. Um estava armado, né? E entraram dentro da minha garagem e seguimos até a orla de Camburi, onde tinha um outro assaltante que entrou no carro e assumiu o volante. E dentro do carro começaram a me extorquir, pediram senha do cartão, entraram no PicPay. Outra vítima foi uma professora de inglês de 41 anos. Ela foi rendida ao sair de um estúdio de pilates. O assaltante foi direto nela, já apontando uma arma e obrigando a mulher a dirigir o veículo. Foram levados 7 mil reais. Nem mesmo uma grávida de 8 meses escapou da mira da quadrilha. Nas câmeras que registraram o crime, dá para ver um dos suspeitos caminhando. Ele espera a grávida manobrar o veículo e só então saca uma arma e pula na frente do carro. Na sequência, o carro arranca. Agora a polícia precisa que as vítimas procurem a delegacia para realizar o reconhecimento dos 4 suspeitos. Isso é importante porque são diversos inquéritos policiais instaurados e diversas condenações que esses indivíduos receberão. E claro, eles têm que pagar por cada um dos crimes que eles cometeram. E a Polícia Civil afirmou que os suspeitos têm 17, 18, 24 e 28 anos. Os maiores foram levados para o centro de triagem de Viana. Já o adolescente está na unidade socioeducativa. Continuam as buscas pelo menino de 12 anos que desapareceu após entrar no mar em Jacaraípe, na Serra. O garoto, identificado como Caio dos Santos Mendes, teria pulado do pier perto da praça Encontro das Águas. Ele estava com a mãe e 2 irmãs mais velhas. O menino é sobrinho do vereador da Serra, Paulinho do Churrasquinho, do PDT. Até o momento, a criança ainda não foi encontrada. A seguir, chuva e alagamentos aqui no estado. A gente volta com essas informações já já, não sai daí. TN de volta falando da chuva que chegou provocando transtornos em várias cidades do Espírito Santo. Em Boa Esperança, 4 pessoas tiveram que sair de casa após a queda de um muro. E olha só como é que ficou um trecho da BR-262 em Venda Nova do Imigrante. O temporal foi ontem à tarde e deixou tudo alagado. Os veículos passavam com extrema dificuldade. Em Linhares, a nuvem escura se formou logo e caiu um pé d'água. Teve deslizamento de terra em Conceição do Castelo, em Domingos Martins e também em Fundão, no distrito de Timbuí. E tem alerta também de mais chuva em todo o estado, viu? Os temporais podem ocorrer principalmente nessa área que aparece em vermelho no mapa. Esse aviso, lembrando, vale até amanhã. E antes da gente terminar o jornal, você viu aqui no começo dessa edição que 2 coletivos foram incendiados em Vitória. Um dos incêndios foi na Praia de Camburi. 3 criminosos obrigaram motorista e passageiros a descer do coletivo e incendiaram o veículo. Pouco depois, outro ônibus foi incendiado também em Maruípe. Outras informações sobre esses ataques você acompanha no portal Tribuna Online. Boa tarde para você, um abraço e até a próxima. Tchau, tchau.